Gente, sabe o que eu estava pensando hoje? Que a gente tem que ir lá, fazer o nosso, não se importar com o que os outros falam e voltar com a vitória nas mãos. Principalmente eu que fui chamada de derrotada, eu estou indo atrás da minha vitória. E você faça o mesmo. Faz quieto, não precisa falar nada para ninguém. Não fale para ninguém. O que você fala para os outros parece que não dá certo. Vai lá, faz quietinho, faz o que você tem que fazer, foco, constância, como eu falei ontem, e tudo vai dar certo. Aí você volta, sabe como? Vitorioso, vitorioso, vitorioso para Deus Pai, vitorioso para você. Deixe que os outros falem. O que eles falam não tem importância nenhuma. Só faz, só tenha foco, faz o que tem que ser feito. Quietinho, quietinho. Quando você voltar, você vai voltar vitorioso. É isso que é maravilhoso. Me segue, compartilha, curte, comenta. Tá? Mais tarde eu volto com mais alguns vídeos para vocês, tá bom? Uma coisinha mais leve, mais engraçadinha, pra gente dar uma risada, tá bom? Um humor assim bem legal, tá? Até!